Pantera. Boa, boa, mulher. Estica a perna pra trás, Charlin. Boa! Boa, essa matada aí tá boa. Matada tá boa atrás da nuca, tá boa. Vai fazendo base, ó. Estica a perna. Boa, calma, calma, vai, cola o quadril no chão. Essa matada tá boa aí, ó, essa tá ótima. Mão direita tá certinha, ó. Vem ajudando com a esquerda lá, ó. Boa, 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 boa. Valeu, valeu, papai. Tranquilo. Beleza. Charlinho, não deixa ele tirar essa cabeça daí não, fecha o cotovelo. Fecha o cotovelo direito e vamos tirando a perna devagarzinho. Sem perder a base, vai tirando a perna, vai. Vamos, Tchelinho. Tirando a perna devagar. Com a pressão no ombro, pressão no ombro. Boa, boa, pressão no ombro. Pressão no ombro, boa, boa. Não deixa ele tirar a cabeça aí não, ele quer tirar a cabeça, ó. Vai quebrando o joelho, vamos. Charlin, mata a cabeça dele, na frente da cara dele aí, ó. Cola as costas dele no chão, cuidado, a base pra lá, ó. Charlin, tá esgrimado, ó. Joga a cabeça aqui, ó, do lado de cá. Joga a cabeça pra cá. Na frente da cara dele, Charlinho. A sua cabeça na frente da cara dele. E mantém a esgrima. Aê, aí mesmo, vai entrando, vai entrando. Na frente da cara dele, isso, isso. Mantém a esgrima lá, ó. Mantém a esgrima, Charlin. Vamos quebrar a pegada dele. Vamos passando. Cabeça abaixo. Boa, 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 boa. Com a cabeça do tatame, Charlin, aí embaixo, cabeça baixa, Charlinho. Mantém a esgrima do braço, esgrima o braço dele e vamos passando, tirando o joelho. Aí não, Charlinho, ó, Charlinho, esgrima ele, vamos tirando o joelho. Cabeça baixa, Charlinho, cabeça baixa, ó. Tá segurando aqui, não? Eu não entendo o que você tá falando. Dog, na que você tá aí, ó. É, tirou. Charlie, bora. 0-0, Charlie, bora, bora. Vai, mas sabe pra lá. Dá uma vontade aí, boa. Charlie, cabeça no tatame, esgrima ele. Vamos quebrar o quadril pra tirar essa passada. Vou passar essa meia aí, bicho. Pressão! Charlinho, cabeça na frente do rosto dele. Bora, bora. Estica a perna aqui pra quebrar essa pegada dele. Vamos passar, quebrando o quadril aí, ó. Mata o braço dele agora, Charlinho. Puxa o braço dele pra frente, coloca a cabeça pra baixo. Charlinho, coloca a cabeça no chão, bicho, na frente da cara dele. Esgrima ele, vai tirando a perna, ó. Empurra o joelho dele com a mão direita. Cuidado da base aí, ó, cuidado da base. Charlinho, vai cuidado subir, da base, Charlinho. Aí, ganhou a meia, ó. Adovan ganhou, Charlinho. Ganhou. Charlinho, cabeça pra fora aqui, ó. Aí vamos tirando a perna. Mantenha a esgrima lá. Pressão no ombro, cabeça pra fora. Vai tirando. Isso. Vai chutando o joelho dele aí, ó. Mantenha a pressão, ó.
Abriu! Deixa ele pular o Tchalinho. Tchalinho, levanta. Quebra essa pegada dele aí, ó. Segura na calça, Tchalinho. Fecha os cotovelos. Cuidado, fecha os cotovelos, ó. Falta 3 minutos, Tchalinho. Tchalinho, cuidado desses ganchos aí, ó. Tchalinho, cuidado do gancho. Mantém a esgrima, a cabeça no chão, Tchalinho. Bate. De pé, boa, tá tranquilo. Tranquilo, Tchalinho, tranquilo. Ó, Tchalinho, tá ganhando uma vantagem, bicho. Ele vai puxar de novo, ó. Tá certinho. Vai puxar de novo, tá? Tranquilo. Vamos pra final, bicho. Bora. Tá ganhando uma vantagem, Charlie. Boa, Charlie. Boa. Charlie, fecha os cotovelos, velho. Ó o gancho, Charlie. Cuidado com esse gancho dele aí. Cuidado com esse gancho aí. Abre os braços, fazer base. Esgrima ele, Charlie. Esgrima ele, Charlie. Não, aí não. Não vai, não. Charlie, cola a cabeça pra cá. Isso, pra cá. Esgrima ele, Charlie. Esgrima, Charlie. Vem com a mão pra cima. Vem com a mão pra cima, Tchalinho! Solta a perna dele! Mata o braço. Não, cabeça pro chão, na cara dele! Na cara dele, aí! Não, Tchalinho! Tchalinho, esgrima ele, vem, mata a mão dele! Aí, ó! Não deixa entrar o gancho, Tchalinho! Cuidado do gancho! Deixa ele errar pro galho daí, ó! Adoban! Abraça, esgrima ele! Abraça! Tchalinho, mata esse braço dele aí, ó! Esgrima ele! Bota a cabeça aqui no chão, Tchalinho! Falta 1 minuto, Tchalinho! Do lado de cá, Tchalinho! Mantém a esgrima nele! Vai colando o ombro! Tchalinho, vem ganhando a meia! Empurra o joelho dele pra dentro! Ganha a meia! Olha o gancho, Tchalinho! Cuidado! Olha o gancho! Passa, passou. Entrou uma vantagem, Tchalinho. Esgrima ele. Tchalinho, 20 segundos. Tchalinho, 20 segundos. Duas vantagens pra tu, bicho. Tá tranquilo. Deixa ele puxar, Tchalinho. Não raspou até agora, não raspa mais. Isso, base. Boa. Olha o tempo. Gira, Tchalinho. Vai, cadeira. Parou. Tchalinho, vai pras costas, ó. Joga ele pra baixo, ó. Roda pras costas. 9 segundos, Tchalinho. Gira agora. Só gira, Tchalinho. Só gira agora, pô. 9 segundos. Boa. Tchalinho, olha pro lado. Só gira agora. Tchalinho, olha pro lado. Corre pra fora. Boa. Ele que foi campeão? Ainda não. Boa. Tchalinho. Mas você segue de novo na